são desfavorecidos na saúde, os transmontanos? Sim, somos um bocadinho desfavorecidos. E não só, imagina, eu tenho dois meninos, não é? A parte de pediatria, eu tenho que ir ao privado porque não consigo um pediatra no hospital, por exemplo. Tudo aquilo que a saúde oferece aos transmontanos é idêntico àquilo que o litoral oferece às pessoas que moram no litoral? Sim, não temos queixa. Portanto, não sente que tem que sair do distrito para poder fazer exames sim, e consultas? Sim, para alguns exames é, que em Bragança não temos essas capacidades para fazer certos exames. Estou gostava de mandar o exemplo da sua irmã, não é? Sim, pois eu tenho. O que é que acontece com a sua irmã? Tenho, ela é doente e de vez em quando tem de ir ao Porto, porque aqui não encontrou médico especialista para aquilo que ela tem. E a nível de especialidades, Trás-os-Montes está bem servido? Não, está aquém. Porquê? Porque é isso que eu digo, se a gente precisa de uma especialidade, nós aqui não temos todos o tipo de especialidades, não é? Mesmo para exames de diagnóstico acontece a mesma coisa? Sim. O que é que acha que poderia mudar? O que é que poderia mudar? Eu acho que poderiam fazer contratação de mais médicos no Sistema Nacional de Saúde. Não tínhamos que recorrer sempre aos privados.